Sintam-se em casa. Bom apetite a todos. Quero registrar aqui, antes de começarmos os nossos trabalhos, registrar a presença da ilustríssima senhora Ana Tarucco, prefeita de Santana do Livramento, também da secretária de Cultura, Sandra Pontes. Também queremos fazer um convite, aproveitar essa oportunidade ímpar, para fazer um convite a todos para o dia 11, véspera de feriado, 11 de outubro, no CTG Crioulos da Fronteira. Júlio Muniz e o grupo Só Camperismo e Sidney Almeida e grupo Fronteira, 6 horas de fandango. Estaremos nessa oportunidade também lançando as duas músicas novas, né? Essas que a gente fez as imagens aqui ontem para o clipe dessas músicas. E mais a terceira, que já é conhecida, mas também faz parte, né? Que é Canta Comigo, Canta. Então, todo mundo convidado conosco dia 11, nesse grande evento, com certeza, lá no Crioulos da Fronteira. Sidney Almeida e Grupo Fronteira, e Júlio Muniz e Só Camperismo. Certo? Das roupas velhas do pai, queria que a mãe fizesse uma mala de garupa, uma bombacha e que desse. Queria boina e alpargatas e um cachorro companheiro pra me ajudar com outras vacas no meu peito sussurrei. O meu livro queres ler? Vou aprender a fazer contas e algo me lê de escrever, pra que a filha do seu peito saia. E é meu bem querer. E se não for por escrito, ei, na frente, e se não for é meu. Por escrito, eu não arrivo a dizer. Quero gaita coito pra ver o ronco que sai, rotas feitinho do alegrete, esforas do ibirocar, danço vermelho e quaiar.
saia. Obrigado.
movimento Nativo por Manequim agradece aos nossos amigos pelas doações, entre elas duas vacas e 20 cacões. E também aos nossos patrocinadores. Mais uma vez, vamos fazer um lembrete para o desfile de amanhã. Sobre a concentração. Será na Conde em Porto Alegre, na Praça José Bonifácio, a partir das 9 da manhã. Não esqueçam da documentação dos cavalos, juntamente com as duas vias da GTA, aonde uma será entregue para o Fabrício e para o Leno. Agradecemos a todos pela presença e esperamos amanhã para o almoço. Agora nós vamos carregar fogo. Agora é a hora. Thank you.
balanço, é no balanço da maneira que me encanta. É no som de quinta morena, mas não sei. Eu vou pra salir, eu sou totalmente inteira. Só não tenho balança pra lembrar. A madrugada todo mundo me meter. E nessa noite do fim dessa maneira. Não sabe quem tem mais desse mundo da fronteira. Eu só não vou na lua, me encanta. Eu vou chamar pra lutar, me faz ela dançar. Isso é teu, tem balanço de madeira. Que eu não posso dinheiro, essa tarde me acalhar. Isso é teu, tem balanço de madeira. Que eu não posso dinheiro.
Cardoso. Vamos incorporar o nome aqui. Será? Vale. Ah, que barbaridade. Vai incorporar. Vamos ver então. Vamos ver então, nosso Cardoso. E eu te deixar ao terminar. Thank you.
tempo que eu não te via e eu vinha contigo falar. Passando o tempo que eu não te via e eu queria contigo falar. Thank you.
Todo mundo casado, para dormir.
Quero registrar a presença de um grande amigo, um grande jogador de cassino, meu amigo Romário. Obrigado pela presença, meu irmão. Solon. Solon. Como é que te conhecer? Tu tá mais novo, rapaz. Não te conheciam, mas. Claro. Desculpa. Prazer em vê-lo. Quero registrar a presença também do meu filho, Diego Almeida, que se faz presente, minha nora, Juliana. E a minha neta, Isabela, mas que achou? O alemão pata onde? Não te conhecia pessoalmente? Ali, rapaz, o homem. Alegria conhecer o amigo. É Ivonei, né? Isso, Pires. Alemão pata onde? Grande, capô, grande. Ele vai contar conosco agora depois, né? Isso. Aqui o pedido do patrão. E o pedido do patrão é uma ordem, né? Claro, com certeza. Entender essa música que eu regravei. Essa música que eu regravei está no YouTube. Quem quiser nos procurar, nos acha no YouTube. Canal Sidney Almeida Oficial. Será uma alegria recebê-los. É, essa milonga que é uma obra do Regis Marques e inclusive ele canta comigo. Tá certo? Meu medo, certo? Pensando, pintando e tomando carro.
onde? Já prossiga, tchê! Antes que ele vá embora do horário, quero falar que foi um enorme prazer estar aqui com meu amigo Robson De Paoli. Já tá fugindo porque eu ia largar a guitarra pra ele aqui. Robson De Paoli do grupo Bem De Bem. Tudo bem de bem, meu irmão? E aí, galera, por quê? Agora é De Paoli Banda. Ah, agora é De Paoli Banda? Ei. Tchau, meu irmão. Estamos aí e relembrar minha infância, que o primeiro baile que eu cantei na minha vida foi aqui.
Obrigado, galera da Mangueira, mas vem fazer de porteira. Meus sobrinhos, minhas sobrinhas, as que são casadas com sobrinhos, as tias, todos, só não veio pra Fundó, o resto veio todo mundo. Ai, que porquê. E claro que é minha excelentíssima esposa e minha filha, né? Ei, galera, que porquê. E o cabeção lá é a Luísa. Amém.
dar um abraço nos homens aqui. Sabe o que é sonho de guri assim quando tu toca com um famoso? Pois é, esse tá sendo o meu, hoje tá sendo um presente de Deus. Pessoal famoso aí, né? É muito bonito. Pessoal, eu vou oferecer essa música a todos que estão sentados aí, tá bom? E é uma música muito bonita que eu particularmente adoro essa música e muitos, que eu tenho uma página e muitos me pedem a cantar essa música uma vez. E vou ter a oportunidade de cantar essa música e oferecer para cada um de vocês aí, o pessoal que não mora mais em Livramento, foram embora, estão visitando a cidade. É um grande sucesso aí. É o Diário Deu fronteiras. We'll be right back.
demandando aí o Nazarinho Clóvis. Vou fazer mais dessas. O alemão Barba, onde? Tá. Acho que tá no caminho certo. Iniciando bem. Quando crescer, vai cantar no lugar, gente. Muito legal, muito bom. Obrigado. Obrigado pela oportunidade de te conhecer. Eu conhecia através das rádios, né? E. Barba, onde? E hoje, como é que é? Que sujeira. Barba, onde que é sujeira? Obrigado, valeu. Sucesso pra ti, saúde e paz. Vamos lá. Um abraço. Thank you.
nosso parabéns, crioulo, a Gabriela Sabatino, isso, ex-patroa aqui do Movimento Nativo, Ufa Maruti. Então, Gabriela Sabatino, aniversário.
cabeça no braço. Thank you.
Quero registrar uma presença muito importante. Muito bem, meus irmãos. Um casal de amigos que eu considero muito, mais do que irmãos. Porque às vezes os irmãos não se dão muito bem, né? E eu, com esse casal de amigos, eu me dou muito bem, graças a Deus. O Edilson e a Sônia. Pena que chegaram tarde já, né, tia? Estiveram já. Você perderam, eu acho, né? Só pode, não conhece a cidade, né? Perderam. Obrigado, que bom enxergar vocês, que bom ver vocês. Assim, com uma latinha na mão, né? Beleza. Sinal que tá tudo bem. Beleza? Thank you.
Deve ser proibido se dançar com a sogra. Mais uma vez, convidar a todos para o dia 11 de outubro, no CTG Crioulos da Fronteira, Júlio Muniz e o Grupo Sapamperismo, e Sidney Almeida e Grupo Fronteira, 6 horas de fandango, onde estaremos lançando duas músicas novas. Foi feito o clipe ontem aqui, né? Dia 11, então, véspera de feriado, dia da criança, e da minha Santinha Nossa Senhora Aparecida, é isso, né? Acertei? Então tá. Todo mundo convidado, então não esqueça, dia 11, no Crioulos da Fronteira.
pela rua sumia a noite ao amanhecer. Thank you.
Tem até cerveja. E tem gaita também. Depois do desfile, depois da loja. É isso, né, seu Raul? Deu. Tá, bonito. Mas como eu não sou muito homem. Vamos cortar aqui. Deu o celular.